Você que sofre de bruxismo pode sim realizar implantes dentários, claro que com alguns cuidados. Por que é preciso ter cuidados especiais? Os nossos dentes são extremamente resistentes e mesmo assim os nossos maus hábitos às vezes acabamos perdendo os dentes. Então o implante é algo artificial e também é necessário ter muitos cuidados. E quais são os cuidados? Primeiramente, é importante diagnosticar o bruxismo e proteger os dentes com uma placa. É importante que o dentista faça um bom ajuste da mordida para que as forças sejam bem distribuídas. E nunca deixar de ter um acompanhamento profissional da sua saúde bucal. O bruxismo, então, não é uma contraindicação para implantes dentários. Com um bom planejamento, é possível você recuperar sua qualidade de vida.